valendo. Bola aberta na esquerda para Almir. Tem o Anderson Oliveira no meio. Vai para a jogada individual. Que belo passe. Olha o Anderson, vai desempatar o jogo. Gol! Anderson Oliveira desempata o jogo. Um toque sutil na saída do goleiro Wilson. Faz o segundo do Campinense. E a responsabilidade é do Anderson Oliveira, que já fez o segundo gol do Campinense. Ele contra o Wilson. Correu o Anderson. Bateu, deu uma paradinha pro gol. Gol do Campinense. Anderson Oliveira faz o segundo dele no jogo. O terceiro gol do Campinense de virada para cima do Figueirense. A paradinha matou o goleiro Wilson. Festeja e muito a torcida do Campinense. Belo lançamento na direita. É o Juliano na bola. Almir na área, tentou o passe. Vai entrando, Wilson conseguiu a recuperação. Anderson Oliveira de novo, faz o terceiro dele no jogo, o quarto do Campinense para cima do Figueirense, de virada. E realmente estava em posição de impedimento. E ele está com a bola, Anderson Oliveira faz o passe para o comando, para o Edmundo, ele é o goleiro para fazer o gol. Que bonito do Anderson Oliveira. E como você disse com precisão, o Anderson Oliveira, que foi inteligentíssimo, deixou o Edmundo muito bem colocado. Olha a bola lançada para a área, Anderson bateu de primeira, o Fábio defendeu. O Anderson foi esperto, a marcação estava em cima dele, então ele pegou de primeira. Na esquerda da defesa, veio aqui para baixo. Didira jogou no meio, Anderson pode devolver. Anderson no travessão. Como chuta gol e como chuta bem. De pontaria tem o time do Asa, Raul Quadros. Vai perdendo depois de 3 vitórias seguidas, mas continua em 10º. E casa agora, o Asa agora é o 11º, Anderson Oliveira. É muito habilidoso. Que beleza de drible. Isso é drible de salão. Com certeza esse moleque jogou salão. E olha o Uberlândia tentando chegar. Vai pelo meio o Anderson. Vai fazendo um bom primeiro tempo o Anderson, o 7 do Uberlândia. Fica com a bola, sai jogando, põe no chão, entrega para o Anderson. Incomodando de novo o Anderson. E fez a falta o Caçapa. O Anderson passou pelo Caçapa, acabou cometendo a falta e o Caçapa vai tomar cartão, hein? Believe in me.
We got different reasons for that. Believe in me, 'cause I don't believe in anything. And I wanna be someone to believe, to believe, to believe. Já saiu da bola. Foi o Anderson. Bateu! Defendeu o Marcelo. Dessa vez ele colocou para escanteio. Conseguiu chegar. Mas é para ter esse reforço, né? O Sérgio olha preocupado com o relógio, com o tempo. E chega bem. Anderson Oliveira. Falta na meia-lua. Que perigo contra o Paraná aos 41 minutos. E vai pintar o cartão para o Dedimar. Marcado por Adoniran. Puxou para o pé esquerdo. Levantou para a área. Chance do gol! Anderson Oliveira, gol do Campinense aos 13 minutos do primeiro tempo aqui em Campina Grande. Jogada de Washington para o mergulho do Anderson Oliveira. Fechou na segunda trave e deixou lá dentro. Tocou pelo meio, Anderson Oliveira. Falta em cima dele. Voltando ao grupo dos quatro mais bem classificados. Anderson Oliveira fez o cruzamento aqui da direita. A chance do Fábio Júnior na trave! I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Monday, Tuesday,
I'll stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever.